Colocamos a bordo, colocamos o leite e agora vamos pelo nosso objetivo, ok? Que quer dizer objetivo? Porque veremos, não? Isso explicamos durante o curso, que okay? Cada família tem seus objetivos. Que quer dizer? Quanta gordura quero colocar? Quantas proteínas? Quantos sólidos totais? Que poder adoçante? Que poder anticongelante? Então, a primeira pergunta que devo me fazer é: a que temperatura quero trabalhar? A gente trabalhará a uma temperatura de menos 12, ok? Ou seja, menos 12 graus centígrados. Então, balançaremos essa receita para trabalhar a menos 12 graus centígrados. Ok, agora, meus objetivos são: primeiro, colocar a quantidade que quero di gordura. Secondo, proteínas. Terceiro, o poder anticongelante. Quarto, sólidos totais. E por último, o poder adoçante. Ok? Agora, primeiro objetivo, gordura. Nesse caso, temos 49 mais 21, 70 gramas di gordura. Podemos dizer que a te seria una quantità buona, no? Per lavorare 70 grammi di gordura, diciamo che non è una quantità ruin, no? Normalmente a gente lavora entre 5 e 12%, ma mesmo così io vou aumentare un po' questa gordura attraverso di, nesse caso particolare, perché ripeto, essa è una ricetta che io quero colocar dentro di un pozzetto, ok? Vou aumentare essa gordura attraverso di un ingrediente molto particolare. Normalmente si colloca creme di leite. Dessa vez io collocarei gemma di ovo para diciamo aumentare il teor di gordura e automaticamente aumenterei anche il teor di proteínas. Ok? Ripeto, è un caso particolare questo che sto facendo, perché? Perché quero attingere una determinata struttura. Então, gemma di ovo, quanto? Bom, ripeto, temo 70 grammi di gordura, arriveremo a 90 grammi come obiettivo, una gordura, un parametro di gordura medio. Então, 70 tenho, 90 è mio obiettivo, che quer dizer che mi faltano 20 grammi ainda per arrivare al mio obiettivo. Gemma di ovo, che teor di gordura te a gemma di ovo? 32%. Então, para saber quanta gema di ovo io preciso per te 20 grammi di gordura pura, è só fazer 20 dividido a porcentagem di gordura da gema di ovo, ou seja, o 32%, che mais ou meno darà uno 65 grammi. Agora io non tenho calculadora, ma mais ou meno è isso, perché se per 13 anni, sì, mais ou meno è isso, 65 grammi di gemma di ovo nessa receita. Agora, una vez incontrada a quantidade, vamos ver. A sucar tem a gemma di ovo? No. Lactose? Ovviamente no. Proteína? Sì. Quanto? O 16% do peso. Então, sem fazer muito cálculo, são 10 gramas. Por quê? Porque se o 32% é gordura, o 16% que é a metade de 32, então é 10 aqui. Ok? Sólidos diferentes? Nada. Sólidos totais, 30 grammi. Aqui non temo né poder adoçante né poter anticongelante. Perché? Perché non tem nenhum tipo né di açúcar, né, sei lá, né sal, non tem essas coisas.